YouTube, aqui quem fala é o Gabriel Gamer. E bom, galera, hoje eu vou estar ensinando a vocês como fazer um tapete na sua casa, galera. Fica muito legal, galera. Então, pra começar, vocês vão estar pegando aqui o bloco de quartzo, ou qualquer bloco aí que vocês queiram. Fazer um buraco aqui na frente, assim, ó. Cavar um pra... Não, peraí, é aqui atrás mesmo, tá certo. Pronto, agora, vocês vão vir aqui atrás, pegar os trilhos aqui, ó. Trilho, pega o carrinho e o negócio de lhama e o de lobo, beleza, galera? Vocês vão estar colocando o de lobo aqui, desse lado aqui, ou de qualquer lado que você queira. Desse lado aqui ou desse lado aqui. Tá, bom, galera, então a gente vai colocar aqui, vamos colocar a lhama aqui, beleza, galera? A gente vai estar ensinando a fazer um tapete. Afasta um pouquinho até a lhama conseguir focar ali no lobo, assim, ó. Já ela foca ali no lobinho, chama a atenção dela aqui pra cá, ó. Lhaminha, aí ela focou ali, galera, então, mano. Agora, galerinha, a parte mais legal. Você pode quebrar... Ai, desculpa aí, galera. Ih, fiz errado aqui, meu. Ah, eu quebrei ali, tá certo, explicado, meu. Tá, deixa eles vazar ali, meu. Sai lhama. Deixa a lhama sair ali, gente, que tá difícil. Fiz um negocinho aqui errado. Vou colocar aqui assim, pronto. Agora não vai dar errado. Primeiramente, que também tem que colocar uma laje aqui embaixo, galera. Aqui, ó. Colocar o lobo aqui. Puxar mais um aqui. Coloca o carrinho e a lhama. Eu prefiro lhama assim, branquinha mesmo, que fica mais legal na porta. Fica mais legal pra dar uma decoração boa. Bem bonitona, decoração. Fica bem bonita a decoração. Bom, pronto. Aí desce, cai. Olha, mas cai cacete. Pronto, galera. Agora a gente pega aqui o bloco de quartzo. Vamos fechar aqui. Pronto. É que ela tá vindo como... E ela vem parar no lugar errado. É pra ficar aí. Boa. Pronto, certinho. Agora fica quietinha e parada. Paradinha, menina. Pronto. Agora, galera, vocês vão estar vindo aqui, ó. Pegar isso daqui. Pegar esse bloco aqui de redstone, tá? Colocar mirado pra cá e apertar. Isso mesmo, galera. Ai, caramba, agora que eu vi que tem uma lhama aqui junto. Vou matar ela aqui, pronto. Agora aqui assim tá feito. Deixa eu colocar aqui quartzo pra tampar. Pronto e pronto. Aqui, ó. Aqui vai ser a porta de casa, né, galera? Então, ó. Vou fazer uma casinha aqui, meio que uma arquiteturinha aqui, bem basiquinha. Aqui, galera, assim, ó. Só puxar pra cá, assim, ó, pra cá. Aqui, assim, ó, onde tá ali o lobo, galera. Vocês podem estar tampando aqui, assim, ó. Só que, ó, pronto. Tampar assim, ó. E a vai ficar ali, ó. Vem aqui, peraí. Só pra mostrar pra vocês mais ou menos como vai ficar. Eu coloquei aqui, pronto, tal. Puxar um pouquinho pra cá, assim, quebrar aqui, ó. Quebrar aqui, assim. Pronto, galera. Agora, a gente vai só puxar aqui, assim, ó. Ficar bem topzinho, assim, ó. Só pra, né, deixar bonitinho aqui pra vocês verem. Pra vocês verem como fica louquinho. Fica bem legal. Fica bem legal mesmo, galera. Fica muito fera. Vocês vêm aqui, ó. Pega esse carpete aqui, ó. Tem esse verde aqui, ó. Esse carpete verde aqui, dessa cor aqui, tá? Vocês vão montar na lhama até domesticar ela aqui, ó. Se ela gostar de vocês, vocês continuam. Se ela não ficar gostando de vocês, gente, vocês vêm aqui, ó, e pega o trigo, tá, galera? E dá um pouquinho de trigo ali pra ela, vai ser mais fácil se você domesticar ela. Daí você vem aqui em cima, tal. Opa, desculpa aí, bati nela. Tá, agora a gente vai montar em cima dela aqui, ó. Monta, tanana. Pronto, galera. Agora a gente vem aqui, prontinho. E assim vai ficar. Aí, olhando pra lá. Pra aí. Isso, garota. Aí, gente, ó como fica, galera. Fica bem legal mesmo, fica bem fera mesmo, ó. Você entrar aqui na casa, ó, seu amigo vai estar olhando ali, ó. Ficou legal. Então, galera, esse foi um vídeo de tutorial, galera. Espero que vocês tenham gostado. Mas, se vocês quiserem mais alguma coisa, por exemplo, vou estar ensinando vocês a fazer uma lareira.
uma churrasqueira. Pera aí, primeiro a gente vai vir aqui, aqui. Pega um bloco da sua preferência, qualquer bloco da sua preferência. Daí, você vai vir aqui pegar o bloco da sua preferência, né? Pegou o bloco, pega a redstone, esse aqui, não este. Pegar este, galera. Então, daí a gente vai vir, calma aí. Pegar a redstone. Pegamos redstone. Pegamos aqui a alavanca, né, galera? Daí a gente vai pegar aqui o bloco do Nether e um isqueiro. E também aqui a gente vem aqui, pega isso, fica bem legal, né? Aqui, galera, aqui ó, assim, ó. Você não tá colocando em qualquer lugar onde vocês quiserem da sua casa, ó. Por exemplo, vocês fazem aqui, ó. Conta assim, ó, 2, pronto. Aqui atrás, assim, ó, você quebra, coloca o bloco do Nether, bota foguinho aqui. Porque ele sempre vai deixar aceso, né? Então, ó, você vem, tampa aqui, ó. Dá uma tampadinha aqui, né? Agora a gente puxa aqui assim, ó. Dependendo da sua casa, se você quiser, você pode fazer assim, ó, galera, assim, ó. Fica bem legal mesmo, galera, assim, ó. Vocês vêm aqui, ó, pega isso aqui assim, ó. Pronto. Assim, ó, galera, fica igual uma chaminézinha na sua casa, saindo. Fica bem legal. Eu fiz isso na minha casa aqui uma vez, uma casinha aqui. Ficou bem legal. Então, é assim, ó. Daí você vem aqui embaixo, aqui, ó. Tampa aquele ali, ó. Esse bloco aqui de baixo, ó. Vocês quebram 2 aqui pra baixo, assim, ó. Coloca aqui. Daí tampa aqui de volta. Pronto. Daí você coloca aqui. Coloca assim pra dar uma coisada. Ficar mais bonitinho. Conta 2 aqui pra baixo. Coloca um redstone ali, tampa com um bloco que você quiser. Pronto, ativado. Mas ainda não vai ativar porque por enquanto a gente vai fazer um negócio. Você vai contar assim, ó, 3 pra cá, ó. Puxou 3 pra cá. Você vem pra cá assim, ó. Aqui é onde tá o meu coiso ligado. Então, a gente vai contar mais um pra cá. Vai deixar 2 blocos assim, ó, tá vendo, ó? Daí a gente vem aqui atrás, aqui, ó. Coloca aqui, banana, quebra aqui, aqui. Aqui, galera, ó, aqui embaixo vai estar os coisinhos. Então, você quebra aqui e pronto. Agora só você está tampando aí, peraí. Calma aí, tá tampando aqui. Coisa aqui certinho, pronto. Agora, galera, assim, ó. Simples, agora você só vem aqui, ó. Vocês vêm aqui e vão estar apertando aqui a alavanca, beleza, galera? Assim, ó. Simples. Fica bem legal também, se quiser fazer desse jeito aqui. É porque, tipo, na casa vai ficar como uma chaminé. Se vocês quiserem estar fazendo isso, pode estar fazendo. Mas se quiser, pode estar removendo assim, ó. Peraí, aqui, ó. Mas se quiser, pode estar deixando na sala da sua casa assim, ó, galera. Ó, assim, ó. Fica bem bacana mesmo, galera. Fica muito legal. Assim, ó. Fica bem legal na salinha de casa. Bom, então, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aí no canal e deixa o like. A meta de like desse vídeo é 2 likes, beleza? Então, tchau!